Sejam bem-vindos a mais um vídeo do meu canal. Para quem não conhece, eu sou Neza, falo de Moçambique. E pessoal, o vídeo de hoje vai ser bem curta e bem simples, gente. Quero mostrar para vocês como comprinhas que eu fiz, né, para as crianças e para mim. Comprei roupa de segunda mão, né, mas está em boas condições, pessoal. Então vou mostrar para vocês e eu espero que vocês gostem desse vídeo, gente. Então não se esqueça de deixar like, se inscrever no canal se gostar desse vídeo ou se gostar desse canal. Seja muito bem-vinda. E, gente, quero agradecer a todos vocês. E esta semana eu recebi o resumo, né, de semana passada. Eu vi que vocês estão a partilhar muito meus vídeos. Muito obrigada, gente. Então, pessoal, vamos ver as compras. E eu espero que vocês gostem dessas compras. Então, pessoal, vou mostrar para vocês nossas comprinhas. Nós todos estamos felizes, gente. E compramos, não é muita coisa, né? Mas é, fez diferença, gente. Então acompanhe esse vídeo até o final. Não se esqueça de deixar like, pessoal. Então vem comigo. Então, pessoal, tive que sentar aqui na cadeira, né? Estava muito embaixo. Então sentei na cadeira, gente. Agora é que vou começar a mostrar nossa roupa. Estamos rica! Gente, tô tão feliz. Olha essa camisola aqui, pessoal, que eu comprei. Que, né? Olha. Está em boas condições, gente. É porque noite não está sair bem. Se fosse de dia, ia sair muito melhor. Mas eu tenho que postar ainda hoje esse vídeo. Então vou mostrar. Eu tenho que mostrar essa noite, gente. Olha aqui. Que camisola linda! Olha, gente. Muito bonita essa camisola. Então comprei para a Lara. Muito bonito. Custou apenas 200 meticais, gente. Comprei esse vestido. Olha, teve com capuchinho. Acho que vou ter que afastar um pouco, gente. Yeah. Comprei esse vestido, pessoal. Olha, gente, esse vestido. Como me ficou bem, pessoal. É pena que quando eu estava experimentando a roupa, também esqueci de mostrar para vocês como é que estava a ficar enorme. Mas se for possível, vamos tentar de novo voltar a pôr para mostrar para vocês, tá? Então, olha esse vestido aqui. Está apenas 200 meticais também. Essa calça também aqui está frio, porque aqui em Moçambique está fazendo muito frio. Então, comprei essa calça aqui. E eu vou à escola à noite. Então eu preciso muito. Eu, se tenho outro dinheiro, vou ter que aumentar mais uma calça dessa, gente. Olha. É uma calça muito, muito confortável. E muito. E que aquece muito, gente. Esse também custou 200 meticais. Olha essa camisola. Uau. Olha. Muito bonita, gente. E aquece. Então, essa camisola também é pra mim. Então, pra mim, eu comprei 3 peças pra mim. Um vestido e uma camisola e uma calça, pessoal. Comprei esta calça aqui, gente. Essas calças aqui são aqueles que abrem embaixo. Abre embaixo, gente. Então, aperta aqui na cintura. Olha a cintura como é pequena. Mas olha aqui embaixo aqui como está. É bem aberta, gente. Então, são esses tipos de calça. Comprei também para Lara, ela gostou muito, gente. Ficou muito feliz. Então essa calça aqui custou 450 meticais. Eu não sei converter em reais, gente. Ia converter para vocês. Mas sei que tem amigas que assistem daqui de Moçambique, que acompanham também meu canal. Muito obrigada a todos vocês. Um beijo para vocês, moçambicanos, moçambicanas, gente. Muito obrigada. E tem essa blusinha aqui, gente, de mangas compridas. Olha. Muito bonita também. Comprei para Lara também. Olha essa camisola. A dona como tá feliz, gente. E tá mexendo a câmera aqui, emoção é grande. Então, olha essa camisola, gente. Muito bonita. E é da segunda mão também, pessoal. Então, essa aqui também eu comprei. Comprei por quanto? Ah, essa aqui comprei por 150.
só por 150 pessoas. E tem essa camisola também. Que é pra mim. E é pra Samara também, gente. É roupa muito boa. Muito boa, gente, essa roupa aqui. Segunda mão. Também comprei a 150 mexicais. Comprei essa camisola aqui. Olha essa camisola, gente. Olha. É uma camisola muito bonita. Comprei a 200 meticais. Lara está com o Yudi no quarto, por isso que não está aparecendo aqui, gente. Comprei 3 calças para Yudi. E ele anda por aí calça, gente. Então, por causa de gatinhar, né? Comprei aqui 3 calças. Comprei uma. Mais esta. São muito bonitas, gente. Mas esta. Olha. Gente, é da segunda mão. Comprei a 100 meticais cada. Ainda está em dia, parece que está saindo da loja, gente. Aqui eu só vou lavar e engomar e a roupa fica nova, nova, nova. Então, mais esta roupa. Eu comprei essas minhas calças também para Yudi, né? Ficar de frio, gente. Vai ajudar muito para ele. Olha, vai ajudar. Se eu tenho mais dinheiro, vou ter que aumentar mais 3 para pelo menos toda semana ser garantida para ele ter esse tipo de meias, né? Dessas meias também custaram 100 meticais. As 3, né? As 3 meias custou 100 meticais. E comprei minhas calças para essa princesa também. Sim, é esta. Mas esta e esta, gente. Olha. Muito bonita, gente. Olha. Olha. São muito bonitas essas minhas calças. Ai, estamos felizes, gente. Desculpa. Estamos muito felizes. E essas meias também custou apenas 100 meticais. Comprei 3 meias calças. Esta. Então são 3 para ela. Olha. São 3 meias calças para Samara. Também ele ficou muito bem e ela está muito feliz. Sim. E para Yane, que ela vai à escola de manhã, a gente vai ajudar muito. Porque ela acorda muito cedo, 6 horas da manhã. Ela tem que estar a acordar para se preparar e ir à escola, né? Vocês viram no vídeo anterior que eu lhe acompanhei. Era muito cedo, né? Então vai ajudar muito, gente. Se eu tenho mais dinheiro, uns 300 meticais para aumentar mais 3 para todos. Então vai ajudar muito isso, gente. Tem esta calça aqui. De Lara, gente. Olha como é bonitinha. Ele se estica assim. Estica. Tem essa calça. Tem essa camisola, gente. Pra Manayane, princesa aqui. Tem essa camisola. Muito bonita essa camisola, gente. E é de marca. Pra ver. Olha. De Nike. Olha, gente. Original, pessoal. Olha. Muito bonita. E tem pantufas. Olha essas pantufas, gente, de coelho. Olha como são bonitas, gente. São engraçadas. Eu achei muito engraçada essas pantufas, né? Até vou ter que aproximar aqui. Porque já não preciso esticar muito. Olha essas pantufas. Pode levar eu de prazer. Olha como são bonitas, gente. Para esse frio aqui, para andar aqui dentro, então elas põem e brincam à vontade. E essas pantufas, gente, são de Yane também. Comprei essas pantufas aqui. São de Samara, essas pantufas. E quem está fazendo confusão aqui, gente, é esse menino aqui. Que é bebê Yudi. Que é bebê Yudi aqui. Faz confusão. Faz tratar pra pessoa. Deixa eu olhar, pessoal. Tem que usar as últimas pantufas. Tem essas pantufas. Tem essas pantufas aqui, gente.
que é de Lara. É. Olha como são bonitinhas também. É. E aquece, gente. Esse aqui você nem precisa de meia, só por pantufas. E já está, você fica à vontade, gente. Aquece muito bem. Então, ajuda muito para este frio, pessoal. Comprei também a semeticais. As pantufas todas custam apenas semeticais, gente. Essas minhas pantufas também são mais bonitas. Não! Olha essas pantufas, gente. Que gracinha, né? Então, comprei essas pantufas também. A semeticais. E é isso, pessoal. Esse foi o nosso vídeo de hoje. Sim. Só queria mostrar para vocês e gingar para vocês, compartilhar essa alegria que nós temos com vocês por nós termos comprado essa roupa aqui. É muito gratificante para nós, gente. Estamos muito felizes. Espero que tenham gostado do vídeo. Se gostou do vídeo, não se esqueça de deixar like, se inscrever no canal e esperar o próximo vídeo, gente, porque eu vou esperar vocês no próximo vídeo, pessoal. Então, eu espero vocês no próximo vídeo. Deus abençoe a todos vocês. E é isso, pessoal. Até o próximo vídeo. Tchau!